A 4-meter stingray can eat 50 crabs a day. Tá. Pô, eu não sabia não que esse bicho comia They hoover up any caranguejo. who've lost their shell. Pera aí. Ah. Ah, esse aqui é um robô. Legal. Our spy becomes the crab's defender. Tem uns caranguejão, né? Mas o caranguejão robô é bravo. The ray will look for an easier meal. Those with hard shells aren't worth the trouble. Ih, Males rapaz. even stand and fight. Caramba, não sabia que esse bicho comia caranguejo não. Tô chocado agora. Those with soft shells hide among the hordes. Despite their brave defenders, the ray can hunt them down. Ó. It makes short work of extracting Caralho! meat from shell. Olha só, mano. The crab in hiding Eu não sabia que era assim. Pô, já fiz carinho nesse bicho no aquário. Não sabia que era assim. makes her getaway. She needs to get lost in the crowd. The ray's victim is now an empty E husk, você comeu o robô caranguejo? but he's yet to have his 50 a Aí é day. crime ambiental, né? Olha, ele deixa só a The fleeing carcaça, né? crab is still in the open. She's made it. Fodeu. Now to vanish among the masses. Caranguejão, caranguejão. The Olha! greater the numbers, the harder it is for the ray. Caralho, que interessante esse negócio. Ih. Ah, igual aquele filme do zumbi lá, né? Those with hard shells form Sobe an um armored zumbi no fortress, outro pra pular o with the muro. soft-shelled hidden beneath. Tá virando boss. Tá virando boss. Miau. Left in the open, spy crab is now a sitting target. Ué. Olé! It's the full death ray treatment. Caralho, peraí, mas vai matar o bicho. Mano, se A engolir... crab's eye view of an untimely end. Ué, But it's still live and kicking. e agora pra virar? It's not over yet. Não consegue, né, Moisés? This time, the ray did it a favor. Ah, deu sorte, hein? Back firmly on its own 8 feet, our spy heads to the fortress. It has a tower of crustaceans to climb. But there's no need. The crabs come Olá. to our spy. Os caranguejos estão curtindo o caranguejão, mano. Ih, rapaz, já enturmou já. They create a Olá. shield of legs and armor. Ô, louco, Living citadel built on sand. se enturmou. Brief moment. Pô, interessante, né? Interessante. A gente já viu alguns vídeos assim de câmera robô. Tô tentando lembrar quais foram os outros animais que a gente viu. Vocês lembram? Olha lá, mamaquinho. É, também acho que era um macaco, mas posso estar viajando aqui. Ó, ontem a gente assistiu um vídeo aqui que era um caranguejo espião acho que era da BBC, né? Que eles fazem alguns animais espiões, assim, pra ficarem camuflados nos meios dos animais. E aí ontem a gente já tinha visto um gorila, eu acho, aqui na live. Ontem a gente viu um caranguejo, que, pô, achei interessante pra caralho. E aí o chat começou a mandar alguns. E aí me mandaram hoje um bebê macaco. Um bebê macaco. 2 minutinhos, vamos dar uma olhada como é que é o bebê macaco robô. No meio dos outros macaquinhos. Bora.
For our spy creatures. Porra, peraí, cara. Isso aqui é meio creepy, né? Meio creepy, né? Spy creatures, being immersed in the world of animals is not without its hazards. Ó. In Rajasthan, the temple langurs have taken Spy Monkey into Já the tá heart of the desconfiado. family. But some are keen O to take the macaquinho tá budding sentadinho ali, relationship ó. to the next level and are getting a little too familiar. Solta o rabo do macaco aí, ó. One seems to want to babysit her. Ué. But Pegou o disaster macaco. strikes. Ui. An Ai, injured cara. baby is a cause for concern. Pô, a BBC gastou aí 1 milhão pra fazer esse macaquinho. Em 3 segundos, o Zubumafu já foi lá e jogou no chão. Ah, tadinho. Ah, olha isso, chat. And this langur seems to believe she's died. Then, something extraordinary happens. Acharam que o macaco morreu. Ai, é The vídeo monkeys triste. gather round the motionless spy creature as if it is a real baby. Ai, tadinho. E ele deve ter achado que ele que matou, né? Porque derrubou o macaco. Pô, nem pra BBC fazer uma macaquinho melhor, né? Uma macaquinho levantar, dar uma pirueta, pular, e aí os macacos ficam felizes. Pô, pelo jeito vai ser triste. Olha lá. They react just as they do when their own babies die. Pô, os macacos ficaram tristes, mano. Olha aí, A ó. calm and contemplative mood descends on the colony. There's a sense of grief, as well as empathy for one another. Olha aí, olha aí. Quite accidentally, our spy creature is at the center of something extraordinary, capturing emotions that have rarely been observed. Caramba, mano. Estão tratando o macaquinho como se fosse do bando, né? Descanse em paz, Such pro Elvis. apparent expressions of grief may not be unique to primates. Caramba, que olha. Pô, quem foi o cara do chat que me mandou esse vídeo aí? Pô, vídeo triste, né? Vídeo triste. Mas tá aí, tá aí, tá aí. Câmeras espiãs de animais. Interessante, interessante. Chamando todos os cornos. Chamando todos os cornos. Chamando todos os cornos.